Fala galera, Pisa Matheus. Eu que tô fazendo aqui hoje mais um jogo que tô correndo aqui no canal. E hoje a gente vai melhorar a casinha do Ginger ao máximo, tá? Ele tá aqui, a casa dele, tá? É que só falta essas melhorias aqui pra fazer. São 8 melhorias que eu só fiz. São 8 melhorias que eu já fiz, ó. Tá legal, mano, mas vamos fazer. Bem, tá aqui, gente. Como você sabe que o Ginger já tá ao máximo já, tá vendo? Esse já tá ao máximo, só faltou esse aqui. Vamos fazer melhorias nesse tom. Pera, fazer um corte aqui. Ok, gente, voltei, agora vamos isso, tá? E pronto, reitou ao máximo, mas vamos pegar o Ginger. Ok, vamos fazer a casa. Vamos fazer a casa aqui. Legal, olha só. A casa como tá, ó, até o segundo andar. E olha só, ele colocou até uma porta na árvore. Vamos fazer agora aqui. Olha. Legal, agora não é mais uma escada. Acho que é um elevador que ele tá fazendo, né? Vamos fazer aqui. Olha, legal, ele colocou agora uma mesinha de limonada pra ele beber. O que mais? Vamos fazer aqui, ó, essa parte. Olha, legal, ele colocou um trampolim aí pra ele pular. Vamos, o que mais? Vamos fazer a casa de novo? Olha. Legal, Ginger. A casa tá muito bonita, hein? Sempre fiz uma casa dessa. Vamos fazer aqui. Um elevador chique, ó. Vamos fazer aqui. Olha, mano, legal. Agora é um sofazinho, né? Pra ele sentar e aproveitar a natureza, eu acho. Tudo bem, vamos fazer aqui. Olha, mano, legal. Pra pular bonito. Vamos fazer aqui. Nossa, mano, legal. 57 pontos. Vou fazer essa aqui. Olha, legal, elevador, tá muito chique. Vamos fazer essa última parte agora. Muito legal, hein, essa varanda. Bem, agora tem essa última melhoria aqui, mas eu vou deixar o próximo vídeo. Porque no próximo vídeo eu acho que eu vou desbloquear, deixa eu ver, a aventura do Ben, mano. O outro cachorrinho aí pra gente. Ok, gente, mas vamos mostrar aqui a casa. Olha só a casa como tá, ó. Muito bonita, olha só. Ele colocou uma porta na casa. Melhor. Uma porta aqui uma porta na árvore e uma porta na casa dele. E olha só, ele tem até um elevador, um escorrega, um trampolim, uma varanda e um sofazinho, né? E no guarda-sol dele ele colocou um tiro ao alvo, ó. Acho que é isso mesmo, né? Aqui tem um círculo aí, uma bolinha vermelha no meio. Tá legal, gente. Mas vamos jogar um pouquinho, né? No quarto dele. Gente, fique ligado aí pro canal que eu vou fazer mais vídeos de tal que eu tô mostrando pra vocês, né? Tal que eu tô com ele do ouro, né? Eu vou fazer igual você vai chamar tal que eu tô com ele do ouro. Mas pode ser tal que eu tô com de ouro também, né? Que é tal que eu tô com ele do ouro em inglês. Mas tudo bem. Bem, a classe do Ginger é muito boa, né? Só tem só um lado, mano. Não, só tem só um lado. A floresta dele, mas vamos jogar mais um pouco. Eu ainda vou ter que desbloquear o Ben, né? Que é aquele cachorro. É aquele cachorrinho, né? Cachorrinho, né? Marronzinho. Marronzinho, né? Pode ser. Tá, tudo bem. Vamos ver como é que vai ser o cenário dele. Será que o cenário dele vai ser legal? Ou
o animal, mas não sei. Vamos ver como é que vai ser, né? É por enquanto já viu Ah, mano, vamos ver como é que vai ser esse cenário. Pera, não quero pegar o avião. Vamos continuar a jogada. Tá, mano, não sei se vai durar muito tempo o jogo. Mesmo, eu não sei se vai durar muito tempo esse jogo no meu canal. Mas se não durar muito tempo, aí eu vou fazer mais vídeos pra vocês. Eu vou ganhar vários personagens aí pra gente, né? Pra poder desbloqueá-los. Tô querendo que apareça meus personagens pra gente poder jogar. Não, mas se não aparecer... É óbvio que vai aparecer mais personagens pra gente. Por que eu ia falar isso? Que eu ia ter mais. Mas... Tudo bem, vai, vamos lá. Vamos lá aqui. Nossa, gente. Eu sou vizinho. Nossa, máximos pontos pra gente. Ok. Vou jogar esse gato. Tão legalzinho, né? Sim, mano, batemos. Vamos de novo aí. Olá, pessoal. No próximo vídeo eu tenho que desbloquear o Ben, né? Que é aquele cachorrinho. Vamos lá. Esse jogo aí é tão legal. Não dá pra tirar esse jogo no vídeo. Então, fique ligado aí pro canal. Eu vou fazer mais vídeos, só que eu tô cuidando hoje pra vocês. E todo mundo sabe que a Páscoa tá chegando, né? Eu já disse isso. Eu não sei se eu já disse, mas... Eu não lembro qual foi o vídeo que eu disse, mas tudo bem. Eu disse... Eu sei que todo mundo sabe que a Páscoa é a morte de Jesus, né? Aqui Jesus morre na cruz, mas Jesus ainda tá vivo, né? Mas ele vai morrer na cruz, mas ele vive de novo. Droga, batemos. Que ódio, mas vamos continuar. Ele tinha que pular em cima de um carro e pular sobre e saltar por aqui, ó. Não consegui, mano. Tá legal, mas se eu... mas assim eu bato. Mas assim eu machuco. Ó, não consegui, ó. Ai, droga, bati, ó. Agora só tá estrela aí. Vamos lá. Agora eu tenho que pegar o avião. Eu vou bater. E agora eu vou fechar o vídeo. Mas nós vamos ver esse cofre aqui que tem. Ok. Tá bom, gente. O vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que tenham gostado. Clique em gostei. Se inscreva no canal. Adeus e fui.